Olá senhores, boa noite. É, deixa eu subir aqui o um nível um pouquinho da, do computador. É, confirmem aí que vocês estão me ouvindo. É, pode ser pelo bate-papo, pode ser pelo. Valeu, eu já tenho a confirmação. Obrigado. É... Hoje é dia 1 de setembro de 2021 e a gente está indo aí para a nossa derradeira aula de criptografia e do nosso curso. Que vai cobrir dois tópicos. Vai ser até uma aula bem bastante densa, tá? porque são dois tópicos que daria tranquilamente para a gente usar mais de uma aula para falar dos dois. Na verdade, o segundo, principalmente. É um tema que dá para ficar muitas aulas falando a respeito. Tá? A gente só vai falar de tópicos desse segundo assunto. Tá? Então, o primeiro é essa ferramenta aqui que se chama Message Authentication Code, ou código de autenticação de mensagem. Autenticação de mensagem. É... E o segundo tema é o tema de gerenciamento de chave. Gerenciamento de chave, ou chaves. É e esse é um que dá para falar aí, é, por muito tempo se você tiver disposição mas a gente consegue colocar esses dois aí na, nas nossas duas horas é um pouquinho menos de duas horas que a gente tem para falar e com isso concluir aí o programa do nosso do nosso curso é, eventualmente eu posso até convidá-los aí para para alguma palestra convidada aí antes da, da VR se for o caso, talvez puxar até uma palestra sobre privacidade, que é um tema uma... aí bastante quente, mas a gente vê, eu vou ver como é que está a demanda aí de vocês para trazer algum convidado nessa área. É... Ou blockchain, talvez. Bom, a gente, a gente levanta essa possibilidade. É, no mais, é... vamos começar aqui a nossa aula. Estou com o meu ambiente de trabalho aqui bem bagunçado, como sempre, então vou pedir para vocês só um minutinho para minimizar umas janelas aqui. Vocês já devem estar vendo o quadro. Vou fechar o terminal. Bom, o computador também tá travado quando ele destrava, eu vou começar a falar do nosso tema inicial que é o Mac ou Message Authentication Codes e eu vou dar uma motivação que vai ser a partir do assunto do último assunto que a gente viu na aula passada que foi assinatura digital tá então é, a gente está falando aqui de Message authentication Code que a gente atende aí por essa sigla MAC, né? Mac. E a motivação é, é aquilo que a gente discutiu na, na parte final, né? na segunda parte da aula passada, que é a motivação é, relacionada à assinatura digital, tá? Então, é, na aula passada a gente viu que a gente tinha um modelo de, de assinatura digital, né? No qual eu tinha um documento que eu tinha que assinar, tá? Esse documento que eu gostaria de assinar. Esse documento, ao ser assinado, né, Que a gente estava chamando de M. Quer dizer, antes de ser assinado, né, ele Chama de M, né? Ao ser assinado processo de assinatura era um, um processo criptográfico, né, também, né? a gente disse, olha, é, é, um, é um algoritmo criptográfico, mas que opera a partir da chave privada do usuário que quer assinar, é, e aí isso aqui gera um, um, um S, né, vamos chamar isso aqui de S minúsculo, talvez, é, e esse par M e S, tá, o M também ele obviamente eu quero trafegar o objeto que eu estou assinando, ele é o objeto que vai ser trafegado num canal seguro e mesmo que eu venha a sofrer algum tipo de autenticação, desculpa, de adulteração... É... Vocês estão vendo o meu... meu quadro? Tem uma travada agora no quadro. Aliás, esse quadro está meio esquisito. Dá para ver sim, professor. Ah, para mim travou, mas agora voltou. Vou fazer uma coisa aqui rapidinho. Não, não resolveu. tá com as listrinhas aí chatas de batida. Nossa, sumiu. É... E aí aqui eu, eu tenho meu canal e seguro, né? E aí essas duas informações elas entram no algoritmo. Esse aqui é o de assinatura, né? Então é o S de assinatura, eles entram no algoritmo de verificação. E aí, lembrando que se eu for pensar do, do, do ponto de vista de, de um arquivo, né? Eu vou ter aqui o meu, meu documento anexado a uma assinatura, né? ou tendo a ele anexado uma assinatura. E aí, esse algoritmo de verificação, recebendo o documento e a assinatura do documento, vai dizer se esse cara aqui é válido, tá? Que é um. Válido. Ou. É... É, inválido, não legítimo, tá inválido, inválido é outra coisa, né? É, corrompido, não válido, pronto. Válido ou não válido, ou seja, a assinatura bateu ou a assinatura é, não bateu. E aí o, o, o argumento todo aí para vocês é o seguinte, olha, o fato desse processo de assinatura ser feito a partir da chave privada é, computada é, ou, ou indexando, né, parametrizando o um algoritmo aplicado sobre o documento, faz com que essa chave privada esteja associada, aliás, essa assinatura esteja associada ao documento por meio da chave privada. Então, somente quem tem a chave pública é, privada é capaz de assinar, e qualquer um que tenha a chave pública correspondente a essa chave privada é capaz de verificar. Que de fato a assinatura foi gerada a partir da chave privada correspondente àquela chave pública. É, e aí o que eu comentei com vocês é o seguinte: olha, esse negócio aqui é interessante porque ele realmente é um análogo à, à assinatura, no sentido de que a assinatura ela me traz duas propriedades. A assinatura real que eu estou falando: né? é uma propriedade é a confiança de que quem assinou aquilo foi um determinado indivíduo, aquele documento. Né? Então, muitas vezes eu estou recebendo um documento assinado sem ter estado com a pessoa que assinou o documento. Né? E aí eu vou lá em cartório, reconheço a firma e, supostamente, né, dadas as premissas que é difícil falsificar a assinatura, se a firma foi reconhecida, eu tenho confiança de que o sujeito realmente assinou aquele documento. Mas ele fornece também um outro é, requisito que eu falei, né, que é o tal do não repúdio, ou a irrefutabilidade, ou a irretratabilidade, né, que é a possibilidade de eu pegar aquela assinatura e uma vez que ela é reconhecível apresentar para terceiros e provar é, ter argumentos para demonstrar que o sujeito que assinou realmente estava de acordo com aquele contrato por exemplo na verdade esse é até o principal motivo para eu assinar um contrato né porque geralmente quando eu assino um contrato com outra pessoa frequentemente né é, a gente está junto então não tem dúvida da origem daquela daquela assinatura. Meu objetivo ao, ao assinar o contrato com essa pessoa é que, se eu tiver algum problema posterior, alguma discordância, eu consiga apresentar aquele documento, por exemplo, em juízo, num, num processo aí é, judicial. É, e esse é o não repúdio, que também é fornecido pelo fato de que eu consigo rastrear unicamente a, a, aquela assinatura a um indivíduo. É o Código de autenticação de mensagem, né? O nosso famoso MAC. Não posso deixar de botar aqui. É... MAC aliás, representa muita coisa na minha computação, né? Mas nesse caso aí é o Message Authentication Code. Ele é uma variação desse esquema onde, em vez de usar uma chave privada. Como entrada para um algoritmo criptográfico que vai me, digamos assim, é, é, criar um, um identificador associado ao documento, eu vou usar uma chave sem, é, secreta, uma chave simétrica K. É, e essa chave aí vai ser a, a, aquela que vai definir qual é a transformação exata que eu vou usar sobre uma mensagem para gerar. Eu vou mudar a letrinha aqui também. Vou chamar talvez de auto. Vai ser o autenticador. E aí eu vou transmitir também esse autenticador. Desculpa que ficou mal escrito ali, né? Mas. É, eu vou transmitir esse autenticador junto com o documento. E de tal forma que lá no destino eu seja capaz de verificar. Que é, é, o autenticador foi gerado a partir dessa chave K. É, como é que eu vou verificar isso lá no destino? Bom, no caso aqui eu estou trabalhando com chave é, secreta, né? chave simétrica. Né? Então só tem uma chave de fato que está indexando os meus algoritmos. Então o que eu tenho também ali no destino para construir o meu verificador é a mesma chave secreta K. É, Obviamente, assim partir desse, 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 desse diagrama aqui da assinatura digital, pode levar vocês a entenderem que eu vou usar o mesmo algoritmo da assinatura digital. Mas, na verdade, não. Aqui, para construir esse esquema que é totalmente análogo ao, ao esquema da assinatura digital, é, mas não usa chave pública e chave privada, mas sim chave secreta, eu vou lançar mão dos algoritmos que a gente aprendeu anteriormente de chave simétrica, tipo o AES, mas é possível é, trocando aqui dentro dessa caixinha e operando de forma esperta é, com esse Advanced Encryption Standard, por exemplo, usando uma chave privada, secreta, desculpa, que é compartilhada apenas entre, por exemplo, Alice e Bob, é, que o Bob, ao receber uma mensagem, também seja capaz de verificar que essa mensagem foi enviada pela Alice porque ela foi autenticada com a chave secreta que eles conhecem. Então, eu também consigo usar um esquema de chave secreta e a gente vai ver aqui é, algum exemplo, alguns exemplos na verdade, é, onde eu tenho confiança é, sobre a origem e eu tenho possibilidade de autenticar a mensagem que eu estou recebendo. O que, que eu perco? Ah, e até por isso que eu estou chamando de message authentication code, não né? faria sentido eu chamar de autenticação. Se não fosse capaz de prover autenticação, é, o que, que eu perco nesse, nesse caso? Eu vou perder a possibilidade de demonstrar para terceiros que foi a hélice, por exemplo, que autenticou aquela mensagem, que assinou aquela mensagem. Por que, que eu perco essa possibilidade? Porque a mesma chave que é usada para autenticar é usada para verificar. Então, se eu... Ou se o Bob, né? Está aqui o Bob. Está aqui a hélice. Se o Bob chegar para um terceiro e mostrar... Olha aqui, ó. Está aqui esse documento autenticado pela hélice que eu recebi. E agora ela está negando ter autenticado esse documento. Qual que seria o argumento da hélice? Olha, esse esquema de autenticação que está utilizando é, usa a mesma chave para autenticar e para verificar. Essa chave não é uma chave que somente eu detenho. O Bob detém essa chave, então ele poderia usar essa chave também para construir esse esse autenticador. É, e aí, para criar uma intuição aí bem análoga, vamos dizer assim, ao, ao que a gente fez, ao que a gente começou a trabalhar na, na assinatura digital, eu vou pegar um esquema que. Não é usado dessa forma, tá? é... mas que dá uma intuição sobre como que uma cifra de chave simétrica pode permitir você construir um, um esquema de autenticação nesses moldes que eu desenho aqui, ou seja, com os vermelhinhos fazendo o papel de... de um esquema de autenticação de mensagem, de código de autenticação de mensagem. Então, eu vou apagar aqui esse diagrama. Que deu uma intuição inicial para a gente sobre o que, que a gente gostaria de alcançar é, a partir de um esquema de chave simétrica, ou chave secreta. Deixar o marcar aqui. E eu vou mostrar para vocês então qual seria a minha primeira proposta, tá? A primeira proposta seria o seguinte: olha, eu tenho aqui uma mensagem M que eu quero transmitir. É, e aí o que eu vou fazer vai ser transmitir junto com o M. Obviamente o M lembra da assinatura digital, né? Eu tenho que transmitir a mensagem que eu vou assinar, né? Só que junto com o M, o que eu vou tra transmitir é alguma coisa que dependa do M, que é a mensagem que eu quero assinar, e dependa de uma informação secreta que somente eu possuo, que no caso da, da assinatura digital é a chave privada, ou que somente eu e o meu destinatário possuímos, que no caso da chave simétrica é a chave criptográfica secreta, né? Que é a única chave que é, é que está envolvida aí nesse nesse esquema, tá? Então eu vou transmitir esse par ordenado aqui é k de m junto com m. Por quê? Porque aqui eu tenho uma coisa que está é, é, associada. com esse cara. Que, que, tá, que é uma informação que somente origem e destino conhecem, que é o K, e que é usado para operar sobre a mensagem que eu quero assinar. E aí, se eu mando esse par ordenado aqui é, por meio de um canal inseguro, o que, que eu vou fazer quando esse. O que o meu destinatário né, vai fazer quando essa informação, quando esse par ordenado chegar para ele, para ele ter certeza de que nem o M. Nem o autenticador foram modificados em trânsito. Ou seja, ele quer ser capaz de detectar uma inconsistência entre essas duas partes aqui. Basicamente, o que ele vai fazer vai ser: pegar o N, jogar. Deixa eu abrir um pouquinho de espaço aqui. Jogar. Agora, na mesma caixinha. Bom, ele pode fazer duas coisas, na verdade. Uh... Ele pode fazer duas coisas nesse caso, porque ele tem a opção de fazer as duas operações. Mas, um caminho para ficar mais parecido com o mundo lá da assinatura digital, que a gente depois jogou com o resto e tudo mais, é eu vou pegar SM. Vou criptografar, aplicar a mesma transformação de encriptação é, que foi aplicada aqui na origem. Vou ver o que, que sai aqui. Vou chamar isso aqui de E. É. Vou ajustar aqui a notação, pessoal, porque esse M que chegou lá no destino. Não sei se é realmente um M, tá? Ele está testando. Tá? Então vou pegar esse M linha aqui. Vou, isso aqui eu vou chamar de Alt. E aí, o auth linha é o que chegou no meu destino. Então, eu vou pegar o meu, meu m linha, que vai ser criptografado. É... E vou pegar o meu autenticador. E vou jogar para testar se eles são iguais. Então. Basicamente, vou repetir aqui o passo a passo. Tá? Então, eu vou pegar a mensagem que eu recebi, vou criptografar a mensagem que eu recebi, supostamente a mensagem original criptografada e a mensagem que o autenticador que eu recebi é, a mensagem que eu recebi é, supostamente a mensagem que foi enviada e o autenticador que eu recebi supostamente a mensagem que foi enviada criptografada Usando a chave K, que é a chave que somente o meu, eu e o meu é, é, a pessoa que enviou para mim conhecem. Então, se eu recebo esse par ordenado, pego a minha mensagem recebida, minha linha, criptográfico, encontro o autenticador que eu recebi, é, eu tenho certeza de que é, essas informações estão íntegras. Por quê? Porque só quem consegue gerar esses pares de forma consistente é quem conhece essa chave aqui, que sou eu. E a pessoa que está mandando mensagem para mim supostamente é a Alice. Né? Eu sou o Bob nesse caso. E a Alice que está mandando para mim. E aí esse teste de igualdade é o que eu vou fazer. Nesse caso de um métrico, assim, uma outra possibilidade seria simplesmente eu pegar isso aqui, descriptografar e ver se eu recupero o meu. o meu, o meu M, né? A mensagem que eu recebi. É, isso é muito análogo ao que a gente fez. Na. chamada esquema é da assinatura digital, né? Sendo que na assinatura digital, a transformação aqui que eu podia usar para ser indexada pela chave privada era a operação de desencriptação de uma cifra. Que a gente até reforçou que não devia chamar de. enfatizar o fato de que eu estava tanto porque aqui eu estou fazendo uma outra é, transformação criptográfica. É. O mais que eu posso falar para vocês sobre, sobre MEC? Eu não tô, eu tenho aqui meu roteiro para não perder é, muito tempo. Acho que eu já posso falar como é que é feito isso aqui na prática. Tá? Na prática, você tem duas estratégias. Isso aqui é só uma intuição tá? sobre como que eu poderia usar uma cifra de, de chave simétrica para construir um autenticador de mensagem. É, e na prática a gente vai ver que a gente consegue usar cifras sim, mas de uma forma um pouquinho diferente, tá? Até porque aqui eu tenho aquele mesmo problema do meu autenticador ser tão grande quanto a minha mensagem, e aí eu acabo perdendo espaço desnecessariamente. É... Mas então, na prática, eu, eu uso, quando uso cifra, eu uso de outra forma, e eu também posso construir um autenticador a partir de um hash. É, de uma forma um pouco diferente do que a gente usa o hash da assinatura digital. Tá? Na, na assinatura digital, o hash é um facilitador ali de mudar o objeto que eu tenho que assinar. No caso da, do, da autenticação de mensagem, a gente vai ver que o próprio hash é o que está é tá construindo o autenticador. Só vou pedir um tempinho para vocês, que eu perdi a janela aqui do YouTube quando eu estava manipulando. Arruma aqui a área do... Achei. É... Então o que eu estou falando aqui para vocês está é que tem duas estratégias para a gente construir na prática tá? esses códigos de autenticação de mensagem um são é, é, os MACs usando cifras. E o outro são MAC usando hash ou funções hash. Tá? Essas, essas são as duas, as duas estratégias possíveis para a gente construir um código de autenticação de mensagem. E, embora o Cifra seja mais intuitivo para a gente começar a pensar no problema, né? uma transformação que depende apenas da chave. É, os padrões de autenticação de mensagem que, que usam hash, funções hash, acho que são mais fáceis, são mais simples, pelo menos, de escrever. Tá? Lembrando que um hash, vocês lembram, né? é uma função que recebe uma mensagem. Essa mensagem aqui é um, um, um texto, né? tem tamanho arbitrário. E como saída, eles publicam um resumo, ele, ele, ele joga né, na sua saída um resumo criptográfico que eu posso chamar aqui de H que tem tamanho fixo. Inclusive a gente viu que esse tamanho fixo é da ordem de centenas de bits. Né? Tipo, um, um padrão hoje muito usado é o SHA-2 com 256 bits é, é, de resumo criptográfico. Então, o fato desse tamanho fixo, o fato desse hash publicar na sua saída um resumo de tamanho fixo, já dá um, um bom, um bom, uma boa sugestão, né? Sobre, olha, isso aqui pode ser um bom algoritmo para a gente criar esses autenticadores como a saída de um hash. Só que o problema do hash é que ele é uma função que não tem chave, né? É, a gente até frequentemente, né? Quando você vai apresentar, classificar as, as primitivas criptográficas, os algoritmos criptográficos, a gente diz que o, o hash é o as funções hash, né? São unkeyed, né? Unkeyed, unkeyed. Escrever que é mais fácil. Ou seja, é, não sem chave, né? Não dá para trazer isso aqui muito direitinho. Não. O an é o seu né? Então, como é que eu vou fazer para que esse hash ele dependa, né? essa função hash ela dependa também de uma chave? Ele tem um, um, um sistema relativamente simples que é, bom, se é o único parâmetro de entrada que eu tenho na função hash é a mensagem, eu posso é, é, fazer, antes de operar a função hash, modificar essa mensagem a partir da, da chave que eu estou que eu tô querendo usar como segredo de autenticação. Ou seja, o que eu vou fazer vai ser é, é, aplicar a função hash numa função que depende de m, mas que também depende de k. E aí, concretamente, mesmo usando essa. o hash só tendo uma única entrada. Eu estou fazendo com que o hash também dependa dessa chave. E aí, long story made short, ou seja, para curtir a história, é, a gente acaba concatenando, tá? Então você tem técnicas aqui, onde eu posso simplesmente tirar o hash da, da chave concatenada com M, a chave que é o segredo, tá? Então, é, se eu mandar o M em trânsito, tá? eu estou mandando aquele par ordenado M e o hash de K M e mando isso aqui em um canal inseguro, na hora que eu chego lá no meu destino, o que o meu destinatário vai fazer para verificar se, essa, se esse conjunto aqui está íntegro? Ele vai pegar a mensagem que ele recebeu, vai pegar a chave que ele conhece, vai concatenar a chave com a mensagem, tirar o hash e ver se o hash que deu nesse resultado que ele calculou está batendo com o hash ou autenticador, né? que ele recebeu por meio de um canal inseguro. É... Esse esquema é bastante simples, funciona razoavelmente bem, mas tem alguns cenários em que você consegue criar é, colisões muito específicas, tá? Ou seja, é eu consigo dentro daquela lógica do do, do hash, que ele não que ele deveria ser invulnerável né a colisões é, mas no caso geral em que eu não conheço nada sobre o objeto que está sendo é, é, criptografado é uma coisa o resumido é uma coisa mas aqui eu tenho informação do, do m que está sendo é, é, porque ele está sendo trafegado em público. Então, não vou entrar em detalhes sobre como se construir essa, essa colisão, mas é, é possível criar algumas pequenas extensões dessas variações né, dessa mensagem e chegar a uma, a uma, a uma colisão. É, dá para inverter, então se eu tenho MK também é uma técnica que, que é possível usar, mas também é possível construir colisões em alguns casos específicos. É, tem algumas, algumas propostas em que você duplica a. Desculpa, duplica a chave, na verdade. Duplica a chave, você faz assim concatena a chave com a mensagem com a, com a chave. Isso dificulta um pouquinho a extensão, porque você está meio que tendo a mensagem bloqueada pelos dois lados pela chave. Mas você tem alguns, algumas vulnerabilidades. É... A abordagem que, que é utilizada no FIPS 198 existe um padrão, tá, que é o FIPS, outro padrão do NIST, né? 198, que fala a respeito de código de autenticação de mensagem. E esse padrão, e aliás, de código de autenticação de mensagem, usando funções hash. É esse padrão, o que ele sugere é aplicar a função hash duas vezes, tá? Então ele faz um H de K concatenado com, e aí eu vou usar a função hash de novo. É H de k concatenado com M. Tá? É... E aí esse tipo de autenticador, tá? Ele em particular ele é conhecido, ele tem um nome, tá? Ele se chama HMAC. Então é o que é o nome desse padrão aqui do FIPS 198, HMAC. Então HMAC é uma forma específica de construir um MAC, que é um Message Authentication Code, a partir de uma função hash. É, em particular essa forma específica ela usa o, a função hash, né? Ela aplica a função hash duas vezes, é, especificamente para evitar essas, essas colisões, né, que eu descrevi anteriormente, ou esses ataques de extensão. É, acho que não vale a pena entrar muito em é, abrir o diagrama do HMAC porque daria para a gente fazer aqui um diagrama de bloco, entender o que está acontecendo, tem uns paddings que acontecem aqui dentro para, para as coisas caberem, mas eu acho que é uma tecnicidade que não vai agregar tanto, eu acho que o mais importante é a gente saber que a gente consegue criar um hash a partir de uma função hash, é, MAC, um MAC a partir de uma função hash. A gente tem algumas estratégias possíveis, algumas apresentando vulnerabilidades pontuais, essa aqui é uma, uma, uma alternativa bastante efetiva. E aí o que eu quero falar para vocês também rapidamente, antes da gente falar sobre gerenciamento de chaves, é dessa outra linha aqui, né? Nesse momento aqui a gente está falando do MAC usando Hash. E agora eu vou falar do MAC. MAC não, MAC. MAC usando cifras. Tá? E funciona é, de uma forma diferente daquele primeiro exemplo que eu passei. tá? Na verdade, é, se você olhar aquele padrão sobre modos de operação, que eu já esqueci, eu só lembro para o dia da aula sobre modos de operação, mas a gente viu a parte A, que é uma parte que tem aqueles modos todos, que são aqueles modos para confidencialidade. Lembra do ECB, é, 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 é CBC, OFB? CTR, esses modos todos são modos que provém confidencialidade aliás eu lembrei que eu fiquei devendo uma pergunta para responder pra... sobre o counter mode, eu esqueci completamente anotei, mas não, não fui atrás da, da pergunta sobre um ataque específico estou devendo ainda, mas bom é... e aí se vocês olharem as outras partes se né? eu olhar a parte A que tem aquelas cifras aquelas, aqueles modos, se você olhar as outras partes Alguns dos, dos modos que tem na, na parte B, C, D, F e assim por diante, são modos que provém autenticação. É, inclusive, aliás, tem modos que provém autenticação junto com confidencialidade. Então, é possível usar um, um, um modo de operação de uma cifra de chave simétrica para prover confidencialidade. E aí, o, o exemplo mais básico, e aí eu já vou explicar o exemplo. É, alertando para que esse também é, é passível de pelo menos na sua forma mais ingênua de ataque de extensão tá é, perdi que eu sigo a mensagem aqui tá é, é, é um modo que é uma variação do CBC então vocês lembram do CBC que a gente tinha o cipher blockchain e a gente tem um modo aqui que se chama CBC MAC na sua forma mais simples, ele é passível de alguns ataques, mas dá para consertar. Então, vale a pena sim começar a explicar é, a autenticação usando cifras pelo CBC Mac. E aí, basicamente, é, como é que ele funciona? Ele funciona do jeito que o CBC funciona, tá? Eu vou eu vou desenhar aqui só para vocês lembrarem, tá? A gente tem um IV. É, um exclusivo. Aí a gente tem os blocos aqui entrando por cima. Então, vou botar lá X1. Combinado com IV, vai para a caixinha de encriptação, que recebe K, e sai o meu Y1. É... Esse Y1 aqui vai ser combinado com X2, que vai entrar na caixinha de encriptação, que também vai receber o K, que vai levar, vou da origem ao Y2. Esse Y2 vai ser combinado por meio de um exclusivo com o X3 que vai entrar na minha caixinha de encriptação indexada por K e vai dar origem ao meu Y3. É, e assim por diante até o meu último carinha lá onde eu tenho aqui o Y N-1 combinado com o X N é, que também vai entrar, depois da combinação, vai entrar na minha caixinha de equitação, indexada por K, e vai dar origem ao meu YN. E aí a gente lembra que esse aqui, esse aqui é o CBC apenas, tá? Comecei desenhando o CBC sem ser o CBC MAC. Deixa eu ajeitar aqui um pouquinho a câmera tudo o que vocês perderam aqui. Ó. Tá. É... E aí o que, que é interessante né, dessa. O que, que aquele CBC ele resolvia que era um problema para a gente? Ele resolvia problemas de você justamente. Não sei se vocês lembram disso, né, você mexer na ordem desses blocos, você repetir blocos, você remover blocos e você ter um controle sobre o que está acontecendo aqui. né E aí, quando você faz essa cadeia de dependências, qualquer ordem que eu mude aqui no meio do caminho vai fazer com que dali para frente. É, esses blocos cifrados, eles sejam todos alterados. Se eu mudar a ordem, se eu inserir alguma coisa a mais aqui, se eu mexer em um desses blocos aqui, daqui para frente, eu sei que meus Ys vão todos ser alterados. A gente discutiu isso lá na, na época. E aí, por que isso aqui é bom para a gente construir um MAC? Bom, o que eu quero quando eu construo um, um MAC, um código de autenticação de mensagem, é saber que a mensagem chegou íntegra, que ela está do mesmo jeito como quando ela foi autenticada pela minha contraparte, né, que é outra pessoa que conhece a chave K. Bom, se o CBC-MAC tem essa propriedade de se eu mexer num bit do X2, daqui para frente vai mudar tudo, em particular, o YN, ele é uma espécie de um de uma testemunha, vamos dizer assim, de que tudo dali para trás está íntegro. Qualquer mudança que eu faça em x1, x2, x3, x4, x5 até xn vai impactar no meu é, Yn. Portanto, ele pode funcionar justamente como um autenticador um autenticador de, de mensagem. Deixa eu ligar aqui a minha. Estou com a câmera ligada? bem aqui no cantinho tá é... então como é que funciona assim de uma forma muito simplificada como é que funciona o CBC MAC o CBC MAC diz o seguinte olha se eu tenho uma mensagem para autenticar divida em blocos opere como o, o o CBC manda você operar e use esse último bloquinho aqui como sendo o autenticador de mensagem, ou seja, você vai transmitir a mensagem x, composta por x1, x2, x3 e e o meu y que é o último bloco gerado pelo CBC-MAC. É... se eu não se eu mandar apenas isso, tem como corrigir esse problema, tá? Mas se eu mandar apenas o X e o n dessa forma aqui, é, é possível construir também uma, uma, uma colisão baseada num ataque de extensão, onde eu vou construir uma mensagem um pouquinho maior que vai ter o mesmo MAC. São 15 para as 9, acho que dá tempo de eu explicar rapidamente para vocês como é que funciona, tá? Na verdade, a, a mensagem que eu vou construir vai ser a mensagem... Vou usar esse espaço aqui. é porque o oito é o é o HMAC. Eu vou construir a mensagem M linha vai ser o próprio M, tá? Então esse, eu vou pegar isso aqui, esse esse x1 até xn e vou aumentar tá? a extensão nesse sentido. Como é que eu vou aumentar? Eu vou é, aumentar concatenando no final do M. É... <laughs> o último bloco, talvez. Vamos tentar fazer junto aqui. Vai ser o meu XN, o exclusivo. Ah, vamos fazer uma conta de chegada, vamos pensar junto aqui, pessoal. Ó, qual que é o meu objetivo? O meu objetivo é construir uma outra mensagem x linha que é diferente do x mas que tem o mesmo autenticador y n ou seja eu vou estender esse esse x aqui para ter mais um x n mais um que vai operar dessa forma aqui como sempre tá Vai entrar na minha caixinha é K, e vai gerar o mesmo YN. É isso que eu não gostaria que acontecesse, tá? Que esse cara aqui fosse igual a esse. Por quê? Porque eu teria uma nova mensagem com o mesmo, é... com o, mesmo... Com o mesmo autenticador. Como que eu faço isso? Bom, basicamente o que eu tenho que fazer é fazer entrar nessa caixinha aqui a mesma coisa que entra aqui. É... Ah, mas isso aqui está em claro. Eu tenho essa informação do XN. Acho que isso vai me ajudar. Ah... Professor, não sei se serve, mas o que eu pensei é que não colocando uma caixinha a mais... Mas se eu descobrisse alguma caixinha no processo, né, que. Por exemplo, algum Y, algum número que se repetir atrás? É, tipo, o Y2 é igual ao Y4. Aí eu poderia pular o Y3, ah. entendeu? Ou algo do tipo. É, Mas eu não tenho acesso a essas informações. Mas eu acho que eu, acho que eu descobri ver se vocês vão concordar comigo. Eu, eu entendi o que você falou e isso aí é uma estratégia, sim. Só que... Nesse modelo aqui, eu não tenho acesso a essas informações anteriores, então ficaria mais difícil fazer isso. Mas eu posso fazer isso aqui: olha, esse xn mais 1 vai ser igual ao yn que eu tenho acesso é, ou exclusivo, xn. Está aparecendo aí? Por quê? Porque depois ele vai ser combinado com o yn que está vindo daqui. Fazendo com que esse cara aqui suma, vai sobrar o xn. Ah, mas ele tá com, o xn está multiplicado por pelo n mais um, né? Então acho que é esse, esse é o problema, né? Ele depende desse cara aqui. Tá, lembrei qual que é a minha falha. A minha falha é o seguinte: faltou falar uma coisa a respeito do. Não, isso nem faz tanta diferença, isso não é, não é a falha do problema, não. É, um, um comentário que eu acabei de lembrar. Esse V aqui, no caso do CBC MAC, ele é sempre nulo, tá? Mas não é isso que faz diferença, não. A diferença é que esse ataque de extensão ele só vai funcionar, pelo menos dessa forma mais simples que eu estou descrevendo aqui. É... No caso que eu tenho somente um bloco. Aí ele funciona. Então, como é que como é, que é o, meu, o meu exemplo de ataque aqui mais simples? Tá? É, esse ataque que, que eu estou escrevendo aqui eu precisaria conhecer o YN mais um, o que nem sempre eu posso assumir como sendo verdade. Mas tem um que é mais simples, que é o seguinte. Esse aqui vocês vão concordar comigo que vai funcionar. Suponha que eu tenho uma mensagem aqui que só tem um bloco. E aí o único bloco dele vai ser a autenticação vai ser a mensagem cifrada não tem jeito ele só tem um bloco x1 e aí como é que eu estenderia esse cara aqui eu construiria um outro é, uma outra mensagem que vai ter um x2 igual ao x1 ou exclusivo y1 e esse cara ao ser combinado com y1 vai sobrar só aqui o x1 como no primeiro bloco, passo aqui o IV é zero, ao criptografar esse cara aqui, eu vou obter o mesmo Y1. Aí você vai falar, ah, e se o IV não fosse zero? Bom, de qualquer jeito, o IV ia ter que ser uma constante que eu jogaria aqui com o IV. Então, é, essa que foi minha falha aqui, eu não estava lembrando disso. Assim, esse ataque para funcionar, ou eu assumo que eu conheço os Ys anteriores, que foi a sugestão do, do colega ali, ou se eu não conheço, Ainda assim, eu consigo fazer um ataque estendendo de um para dois. É o fim do mundo? Não. Nem sempre vai ser um problema tão sério. Mas é, é uma colisão, tá? Então, formalmente, você acaba não usando o CBC MAC dessa forma que mais pura. Você tem alguns é, algumas correções que você faz no protocolo que não mudam a essência do, do algoritmo, tá? Mas é, é, dão coloca informações adicionais em relação ao número de blocos, tamanho da mensagem, tal. Para você evitar esse tipo de ataque de extensão, esse tipo de colisão, como eu descrevi agora. É, não sei se ficou claro aqui esse, esse exemplo do ataque, mas eu, eu vou, vou abrir aí para perguntas. Se, eu, que, se alguém quiser fazer alguma pergunta de novo aí a respeito do, desses assuntos, fica à vontade. Se não, é, eu vou partir lá para o problema de. Gerenciamento de chaves. Professor, eu tinha uma dúvida no no por hash no sentido de que como não tem a parte alguma coisa que faz a encriptação, é, não seria uma diminuição da segurança em relação uma a, a, a autenticação tipo porque antes nesse por exemplo também né? Tem uma coisa que foi feita para garantir segurança, né? Tipo, ou, ou a parte que é encripta, né? Com a chave e tal. E no outro só tem o um hash. Eu não sei se o hash seria o suficiente, porque é como se tá, fosse. Não, não, excelente pergunta. Não, então, excelente pergunta. E assim, quando eu estava explicando, eu, eu, eu achei realmente que eu, tal, que eu talvez não tivesse falado o suficiente sobre esse aspecto de segurança. Ou seja, por que, que é seguro você usar um hash? Como um autenticador de mensagem. E aí, para essa finalidade, eu acho que dá para a gente esquecer a questão do ataque de extensão e pensar no caso mais simples, né? Que eu fiz lá o, o M concatenado com a chave K. Tá? E aí lembrando que isso aqui é, é o autenticador, tá? Ou seja, esse cara aqui é o autenticador que vai ser transmitido junto com a mensagem M, né? Que eu quero. Eu que eu quero autenticar, né? Que eu quero que o meu destinatário tenha certeza que foi eu que gerei. É... O que, que poderia ser, ser um problema? O que poderia ser um problema seria se esse sujeito tivesse condições de inverter essa função hash. Na verdade, seriam dois problemas. Tá? Eu estou tô, tô, tô apresentando o mais crítico, que seria de alguma forma, se ele conseguisse a partir do M. É, inverter essa função hash e eventualmente encontrar o m concatenado com k, e aí, obviamente, se ele conhece o m, ele vai saber quem é o k. É, isso é difícil, dificílimo de fazer por hipótese, por conta da, da, da dificuldade de você encontrar a pré-imagem de uma função hash. Tá? Então, é, é, esse é um, um dos aspectos de segurança. É, o outro aspecto, é justamente o fato de que a gente não, não teve tempo para fazer pra experimentar as propriedades de uma função hash, tá? Mas elas são muito parecidas com as propriedades de uma cifra. Então, em particular, se eu tirar o hash, é, acho, acho que pelo menos eu falei isso, tá? Eu vou tirar o hash de um x e aí depois eu vou comparar isso aqui, talvez se eu fizer um ou exclusivo com um hash de x tá? O exclusivo, ele meio que é uma. ver o quão diferente são dois números, né? Se dois números são iguais, o exclusivo deles vai ser zero. O, a, a soma módulo 2. É, se esse X', linha, se eu tenho um X' linha, é, tal que o, o X' ou exclusivo X é baixo, ou seja, é, acho que eu, como vou chamar isso aqui? Imagina que eu tenho uma métrica que vai contar quantos bits são diferentes entre dois números, tá? Então eu faço o exclusivo e, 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 e conto quantos bits uns eu tenho nesse exclusivo, tá? É, mesmo que isso aqui, o x seja muito parecido com o x, ou seja, só tem um bit diferente entre x e x, quando eu aplico o hash em x e o hash em x linha, x x linha, a diferença desses dois caras aqui vai ser da ordem de, acabou meu espaço ali, né, da ordem de 50%. Então 50% dos bits mais ou menos vão mudar e 50% dos bits vão permanecer. isso vai, diz então qualquer mudança pontual numa, numa função hash, ela vai se propagar virtualmente para todos os bits. É, e na prática, isso significa que o hash ele tem essas propriedades de confusão e difusão que são típicas de, de funções criptográficas e que impedem, ou pelo menos dificultam muito, as tentativas de criptoanálise. Ou seja, é, é difícil eu pegar esse, mesmo sabendo que esse cara aqui é o hash de uma função muito próxima de um número, né, muito próximo de M, né, saber M mais um pouquinho aqui, é, esse hash aqui vai ser completamente diferente desse m aqui. Então esse m não dá nenhuma informação que te permita pegar esse autenticador e de alguma forma recuperar o, o, o m ou encontrar um m linha que tenha o mesmo autenticador. Ou talvez para resumir de forma muito curta a sua pergunta, o hash, a função hash ela tem as mesmas propriedades é, estatísticas, né, é, difusão e confusão que uma função que uma cifra Possui e que dificultam tentativas de criptanálise, né? que são essas operações de, de destruição das estatísticas, né? que a gente falou desde a aula 1 um de criptografia. Não sei se te enrolei muito, ou, ou, pelo menos te convenci de que não, então dá para dá usar. Era é isso mesmo, professor, só porque eu comparei com aquele que a gente usava o hash e depois a cifra, né? aí depois você mostrou esse que é só hash, aí eu falei, cara, tirou uma coisa. É, é, é é isso aí, mas, mas faz sentido a sua pergunta, porque eu acabei dando uma, uma, uma acelerada aí nessa, nessa discussão aí da segurança, mas bom que você me deu a oportunidade aí de voltar e enfatizar esse aspecto. É... Vamos falar então de gerenciamento de chaves? E aí, sobrando tempo aí no fim da aula, a gente pode até voltar a algum tópico, alguma pergunta aí que tenha ficado em aberto. Ah, deixa eu aproveitar. Acho que eu falei isso no no, no grupo, eu escrevi no grupo, tá? Mas vou, vou reforçar aqui. É, eu sei que a... o dia 6 é, é ponto facultativo, mas a princípio então assim, eu não vou dar nenhuma matéria nova. Mas a minha ideia é ficar à disposição de vocês. Não sei nem se eu vou abrir o Zoom. Talvez eu fique à disposição assim. Se alguém quiser, não posso abrir. Não sei. A gente combina lá no dia. Mas fico à disposição para, se alguém tiver, ah, não entendi tal questão aqui da, da lista, estou com uma dúvida no conceito, a gente conversa e entra no ambiente. Pode ser até no Meet mesmo, talvez, ou, ou abre lá aquele Zoom rapidamente e conversa. Eu não... não é, hoje eu... Fico, às vezes, quando faço, eu não gosto de usar o Zoom, porque ele derruba por inatividade. Eu abro na hora, ao invés de deixar aberto. É, estabelecimento de chaves, tá? Eu tô na verdade o tema é gerenciamento de chaves, está de uma forma mais ampla, mas eu vou falar de est... estabelecimento de chaves. É... Já falei sobre isso aqui, tá? Mas é, é um problema Central de criptografia e, e de segurança, na verdade, é o problema de que, bom, eu estou usando essas chaves criptográficas como um, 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 um locus de confiança, uma origem na confiança da, das pessoas que estão ali por trás daquelas chaves, é, em que tudo depende do segredo, da proteção, da integridade dessas chaves. Tá? Então, o um problema central é como é que eu faço essas chaves. É, chegarem às pessoas que têm que ter essa informação para se comunicarem né? Como é que isso aí se chama de uma forma geral o estabelecimento de chaves é, e gerenciamento de chaves Esse estabelecimento de chaves é o processo através da qual as pessoas né, os participantes combinam qual é a chave criptográfica que eles vão usar tá? é, e tipicamente a gente vai ver dois grandes grupos aqui tá que são transporte transporte, de chaves, não vou escrever de chaves aqui, não, e o acordo de chaves. Tá? Então, no transporte de chaves, uma das partes define uma chave, sorteia uma chave, constrói uma chave da forma mais adequada e leva essa chave até o destinatário, transporta essa chave até o destinatário. Então, se tem uma das partes aqui gerando a chave. Enviando essa chave para outra parte. É, e no acordo de chaves, você tem um cenário que é até contraintuitivo, mas que a gente já viu nesse curso, que são as duas partes interagindo para construir a chave criptográfica que os dois vão ter no final, é, e ambas as partes influenciando sobre essa chave que vai ser construída. Tá? Então, um exemplo clássico de transporte de chaves é, a, é o caso em que esse cara que sorteia essa chave criptografa com a chave pública desse aqui e manda por esse canal seguro. É, e o exemplo clássico de acordo de chaves é o disso hellman né? em que esse cara que sorteia um número aleatório manda para cá, esse sorteia outro número aleatório, manda para cá, e esses dois operam sobre esses. Desculpa, ele manda o um número, é, é, a exponencial desse número, não né? manda o um número que ele sorteou. E aí as partes combinam essas exponenciais com a sua parte que ele conhece e geram uma chave K que somente essas duas partes conhecem. Não vou tô explicando de novo o algoritmo que a gente já viu, tá? É... E essas são as, as duas estratégias que eu poderia usar, né? que na prática eu uso para construir chaves criptográficas e fazer essas chaves chegarem às a, a, partes que vão, vão, vão usar o esquema criptográfico. É, e aí, tem um negócio que, um conceito aí que talvez seja um dos mais é, populares em, em, em criptografia, em segurança, que é um tipo de ataque que torna muito difícil esse processo da, da distribuição de chaves, mesmo num caso em que a gente tem à nossa disposição é, os algoritmos de chave pública, né? porque. O que, que o algoritmo de chave pública ele parece que ele resolveu? Bom, antes eu tinha, quando eu tinha só o algoritmo de chave privada, né? É, eu tinha que essa nuvem segura e eu queria fazer essa chave K chegar ao destinatário. Só que, é, se eu jogar essa chave K nesse canal inseguro, o Oscar, do atacante, né? vai olhar essa chave K e aí não adianta nada eu, eu criptografar daqui para frente ah, as minhas mensagens com K porque eu Oscar conhece o K. Quem que parece que a chave pública, né, o algoritmo a chave pública resolveu? Ah, eu vou criptografar o K é P U, vou criptografar a chave K que eu quero mandar com a chave pública do meu destinatário. E é isso. O Oscar observar esse canal, é, ele vai ver coisa criptografada. Como ele não tem a chave privada correspondente à chave pública, ele não conhece é, como recuperar a chave K. A chave K está protegida. Então, legal desde que você tenha... A hipótese de que o Oscar só é capaz de observar o que está trafegando ali. Mas, em muitos cenários, é, você, não pode, você não pode assumir que o Oscar é capaz apenas de observar o que está trafegando, mas ele vai ter sim a possibilidade de alterar essa informação. É, e aí, alterar essa informação, qual vai ser o seu impacto dessa alteração? Ele vai simplesmente. Bagunçar essa conversa, ou seja, a chave K não vai chegar em íntegra aqui, e aí a Alice vai receber um calinha que vai impossibilitar a comunicação com o com Bob. Talvez sim, ou talvez não. Muitas vezes você tem um cenário que é muito pior. Ele se coloca naquele meio de comunicação e altera as informações de uma maneira é, é, a desenvolver esse ataque que a gente chama de man in the middle. Primeiro, antes de falar do, do tipo de ataque, do tipo de coisa mais sofisticada que ele pode fazer é, nesse Man in the Middle. E aí, só lembrando, gente, que a gente viu um, uma técnica de criptografia chamada Meet in the Middle, tá? de criptoanálise, na verdade. Tá? A gente está falando agora do Man in the Middle. É, o, o que, que viabiliza né, esse tipo de ataque? Quer dizer, faz sentido que o Oscar ele consiga é, é, alterar as informações entre a Alice e Bob? Né? Quer dizer, o que está acontecendo? Geralmente a gente está fazendo esse desenho aqui. Né? A Alice está aqui desse lado. Né? Vou desenhar até aqui para personificar a Alice. A gente tem o um Bob lá do outro lado. É... E a gente tem esse canal de comunicação aqui no meio. Né? E a gente está sempre dizendo, olha, esse cara me manda para cá, isso aqui tipicamente vai ser a internet. Né? Acho que eu nunca falei isso explicitamente, mas a gente no nosso subconsciente está pensando, aquilo ali eu estou jogando na internet, vai acontecer alguma coisa aqui de alguma de alguma forma vai chegar no meu destinatário. Tá? É, na prática, o que, que, isso, que, que acontece para a hélice Pegar a, a, a mensagenzinha dela, X, né, e fazer com que chegue lá no, no nosso amigo Bob. Na prática, você tem aqui, por exemplo, é, ela está digitando essa mensagem no computador. Deixa eu ver se eu conseguir desenhar aqui. Ah, ela tem um computador. É, esse computador possivelmente é um notebook está conectado a, a, a um, um roteadorzinho, que pode ser um roteador da, da casa dela. Ou... Ficou horroroso nessa né? antena, estava boa. Né? Então, tem um roteador, que pode ser o um roteador da casa dela, ou pode ser um roteador lá no trabalho dela, ou um roteador num no, no cybercafé. É... Eventualmente, esse roteador vai, vai acessar uma, uma rede de comunicação que vai passar por vários equipamentos intermediários, né? então tem aqui sei lá é, routers né? no final das contas quando eu chego lá na, na estrutura da internet, tem roteadores aqui que vão estar tá fazendo diversos é, trajetos até, até você chegar no destino. Talvez lá no destino também o Bob talvez tenha o seu seu apzinho lá é, Wi-Fi e eventualmente ele vai ter lá o computador dele. É, o que isso significa? Significa que na prática é, o atacante é um cara que pode sim estar tá olhando aqui esse canal, esse de alguma forma ele tomou acesso, ele teve acesso a esse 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 ponto de acesso e está monitorando. Mas ele pode interceptar de fato a mensagem e modificar a mensagem que chegou aqui antes que ela saia. Tá? Então ela, ele pode sim receber um X- que veio para cá, um X que veio para cá, e soltar aqui um, um, um X-. Ele pode estar, por exemplo, ele pode ser um sysadmin de algum desses roteadores que estão aqui no meio do caminho. Ele pode forçar uma é, é, pode ser um, um, um roteador. De borda do provedor de serviço internet que a Alice está contratando. Esse é um pouco mais difícil, mas pode ser alguém que teve acesso temporário ao, ao, ao computador dela e conseguiu implantar uma, uma função que vai interceptar o, o X antes que ele saia do computador dela, ou isso pode acontecer lá no Bob. O que eu quero dizer é que existem sim muitos cenários em que um atacante ele pode se colocar numa rede de comunicação, interceptar as comunicações e não apenas ler o que está passando, mas modificar aquele conteúdo. E aí no momento que ele modifica o conteúdo, na verdade ele vai ser capaz de fazer muito mais do que só é, é, bagunçar as, as informações. É... A gente já viu um exemplo quando eu estava falando do modo ECB, aquele Electronic Code Book daquele ataque do banco, né, Que ele mudava os campos da, da conta numa operação de transferência. Mas se ele se coloca no meio de um processo de, é, de estabelecimento de chaves, ele consegue é, observar todas as comunicações entre Alice e Bob. Como é que funcionaria isso? Eu vou mostrar um exemplo é, para vocês entenderem qual que é a lógica, tá? E é, é bem simples, na verdade, não tem nada de nada de muito sofisticado, tá? É, e aí eu vou mostrar o, o exemplo. É, acho que da forma mais fácil, que é usando a, a chave privada. Acho que acho, usando o RSA, vamos lá. Como é que eu vou fazer isso? É, o que, que eu gostaria eu tenho aqui a hélice de um lado e eu tenho aqui o bob do outro lado como é que a no, no modelo aqui de transporte de chave né Como é que a Alice e o Bob estabelecem uma chave? Basicamente, a Alice vai sortear e vai é... criptografar essa mensagem com a chave pública do Bob, ou vai fazer o contrário, né? ela pode mandar para o Bob a sua, própria... a sua própria chave pública. Tá? Então, vamos pensar, vamos pensar nesse exemplo. Então, assim, é, é, esse modelo de ataque de in de Middle tem tantas variantes que acho que qualquer um que a gente escolha aqui de modelo de estabelecimento, a gente vai conseguir colocar alguém no meio do caminho. Tá? Então, ela vai mandar a chave pública dela, vou chamar de PU de A, talvez, ah, vou chamar de PU de A, e aí, o, essencialmente, o que o Bob vai fazer vai ser sortear a chave K e vai mandar E o dia A de K. Ou seja, ele criptografa K é, com a chave pública que ele acabou de receber da hélice. O que, que esse atacante no meio do caminho ele faria? Basicamente, eu vou apagar aqui para a gente precisar de mais espaço. Basicamente, ele vai ficar ali no meio do caminho. Simulando a conversa é, como hélice perante o Bob, como o Bob perante a hélice. Então ele vai está aqui o nosso Oscar, né? Ele vai receber essa chave pública já. Vai guardar essa chave pública e vai mandar para o Bob a chave pública dele mesmo. Ó, oh, o Bob, é, tá aqui a minha chave pública assinado é, é Alice. Né? Ele não vai assinar como Oscar. Ele vai dizer, olha, eu sou a Alice está aqui a minha chave pública. O Bob vai fazer a mesma coisa que ele tinha feito, só que como ele recebeu a chave pública do Oscar achando que era da Alice, quando ele devolver, ele vai devolver é p -U o de K. Então ele encripta a chave de, de comunicação, né, que eles vão usar a chave K, que é a chave que vai proteger Todas as informações dali para frente com a chave pública do Oscar. O que o Oscar faz? Como ele tem a chave privada correspondente à chave pública dele mesmo, né? ele recupera a K. E, como ele tem a chave pública da Hélice, ele encripta com a chave pública da Hélice a chave K. E a Hélice recebe, pô, beleza, recebi a chave K. E ela até fala, olha, eu sou o Oscar, está aqui a chave que eu escolhi para me comunicar com você. É, assinado Bob. Desculpa, eu sou o Bob. Tá? Ele se apresenta como Bob e a Alice acha que essa chave aqui é a chave que foi gerada pelo Bob e de fato, inclusive foi a chave gerada pelo Bob. Só que ela recebeu do Oscar que entrou nesse meio do caminho. É... E aí, a partir daí... A partir daí é ótimo. A partir de então... É, se o Oscar permanece nesse meio de caminho, por exemplo, porque ele está numa camada do, do, do software que a Hélice está utilizando, porque ele está no equipamento no meio do caminho, no, no ponto de acesso da Hélice, etc., n hipóteses, tudo que ele vai fazer daqui para frente é. Cada mensagem que ele receber, daqui para frente, vai ser uma mensagem criptografada com a chave K. Né? É K. É de X, né? supondo que eu mandando uma mensagem X. O que ele vai fazer vai ser, ele tem a possibilidade de descriptografar essa, essa mensagem antes de encaminhar para o destinatário. É, fiz uma descrição aqui bem simples, baseada em transporte de chaves com RSA, mas se vocês quiserem depois fazer um exercício, isso funciona com qualquer protocolo de estabelecimento de chaves que a gente venha a construir. E, em particular, funciona com Diffie-Hellman. Então aquele protocolo de você sortear um número aleatório é, é, a, azinho, né? mandar o g elevado a a e tal. Se o Oscar entrar ali no meio do caminho, ele também consegue determinar qual é a chave que vai ser acordada entre Alice, entre Alice e Bob. É... Esse é o, o... O principal problema e o principal desafio né, que você tem quando você está trabalhando com o um modelo de. Um problema né, de distribuição de chaves, né, de nascimento de chaves. Então, é o problema de você ter atacantes que, por meio dessas ações ativas, né, são são capazes de determinar as chaves que estão sendo estabelecidas. Pessoal, eu vou pedir dois minutos que eu tô com uma... eu esqueci de pegar minha água, eu vou, vou pegar lá fora uma, uma garrafa d'água, só um segundinho, minha voz já está tá no espaço. Voltei, pessoal, é... tá e aí é... por que, que eu, eu, eu falo aí? Falei para vocês, né, e, e escrevo para vocês esse problema aí do, do man in the middle, tá? Porque ele é um problema que ele vai guiar grande parte das decisões que a gente vai das escolhas que a gente vai fazer. Na construção desse protocolo, desses protocolos de distribuição de chaves. Tá? É, o problema geral de distribuição de chaves, agora vou apagar isso aqui, é basicamente o problema é de você não precisar estabelecer um canal de comunicação entre cada pessoa que vai eventualmente é, é, precisar estabelecer um canal. Uma, uma, uma comunicação a, a posteriori. Né? Então, se toda vez que eu tiver um par de indivíduos interessados em se comunicar, eles tenham que interagir pessoalmente, isso significa que eu vou ter que ter muitas interações, e a gente já discutiu que é da ordem quadrática né? em relação ao número de participantes. É... E a gente chegou à conclusão especificamente que por conta desse ataque desse cenário do, do man-in-the-middle, mesmo que eu me beneficie do, das vantagens da criptografia de chave pública, é, isso não impede que esses dois aqui precisem se encontrar para combinar a chave pública, né? Porque vocês viram que se eles usarem um canal seguro para transmitir a chave pública isso significa que alguém no meio do caminho pode fazer aquela troca das, das chaves públicas e passar a, a escutar as conversas que estão acontecendo ali, tá? então gerenciamento de chaves, no final das contas é... e distribuição de chaves, né? é o problema de você criar alternativas para você não precisar sempre estabelecer todos esses canais de comunicação. E aí entra um, um, um conceito que é, é super abrangente em, em computação, mas que, em particular, nesse cenário de distribuição de chaves, é, é particularmente importante, que é o conceito do TTP. O que é o TTP? Ou Trusted Third Party, a terceira parte confiável. TTP, em criptografia, em segurança da informação, vai ser uma entidade que vai fazer um papel é, especial no protocolo é, e porque ele é confiável ele é trusted e o fato de ele ser confiável permite que ele assuma uma responsabilidade que se ele falhar se ele se comportar de maneira diversa aquilo que você espera é, ele vai ele vai causar um impacto mais sério até de segurança bastante sério de segurança você tem diversos tipos e classificações de TTP. Cada protocolo vai ter um tipo de aplicação. Caso ele venha usar a, a, a TTP, né? O TTP vai ter um tipo de aplicação para TTP, e cada protocolo vai ter um impacto é, frente ao mau funcionamento, né? A operação maliciosa do TTP. Mas especificamente no caso de distribuição de chave, tá? Então, aqui eu estou falando de distribuição de chave. E TTP. Esse que é o a pergunta. Como que um TTP poderia fazer para otimizar esse processo de distribuição de chave? Bom, é, uma das coisas que eu posso fazer, na verdade, a coisa mais natural, é que esse TTP ele se comporte como um nó que vai levar a essas esses vários participantes dessa rede de comunicação as informações que são necessárias para que eles operem em conjunto, tá? Ou seja, pode ser que ele leve para cada um desses caras aqui as chaves públicas de todos os outros caras, ou pode ser que ele leve para cada par desses aqui que ele leve a uma chave Secreta, tá? De chave simétrica, que vai ser usada para esse par se comunicar. É, esse levar pode ser uma, uma operação física, em caso, alguns casos, o TTP é um agente físico que vai se comunicar com, com os indivíduos, mas eventualmente pode ser que ele simplesmente seja um cara que foi eleito para manter uma comunicação segura. Então, em vez desse sujeito aqui tem que saber as chaves privadas de todos nós e eventualmente vai entrar novos nós cada um desses caras somente sabe a forma de se comunicar de forma segura com o TTP e o TTP faz uma ponte com, com os outros nós inclusive se entrar um novo nó no, um novo participante talvez tá? vezes eu falo nó em, em função de participante né? entra um cara novo aqui esse TTP vai comunicar com ele e vai passar as credenciais desse cara novo aqui para todos os outros. Estou tá? escrevendo aqui de uma forma muito, muito, muito abrangente, mas é, vai ficar mais claro quando a gente vê os exemplos de protocolos, tá? E aí o primeiro protocolo de distribuição de chaves que eu queria mostrar para você, ele é até uma simplificação de um de um protocolo usado uma ferramenta que é bastante usada que se chama Kerberos, tá? É, e ele se destina à distribuição de chaves simétricas, tá? Distribuição chaves simétricas, conhecido como KDC ou Key Distribution eh, Center, tá? E aí qual que é a lógica desse? Agora eu vou mostrar só para dois eh, usuários, tá? Mas a princípio você pode fazer isso eh, Par a par numa rede de quantos usuários existam, tá? Então basicamente você tem o problema é, da hélice e do Bob quererem se comunicar, como sempre, né? É, e eles gostariam de estabelecer então uma chave de comunicação K a Mas eles não têm uma forma prática de, de estabelecer um canal entre eles, até porque Alice e Bob são dois é, é, participantes de uma rede gigante, né? Então é, é, eu não teria como fazer todos os pares se encontrarem para estabelecer suas chaves. Mas nessa rede, cada um dos, dos participantes, ao entrar na rede, estabelece uma chave com o TTP. Dessa brincadeira que eu vou chamar de T. Aliás, posso, posso tirar esse quadradinho, né? Que eu vou chamar de T, tá? Que também é conhecido como que é o nosso KDC, né? É o centro de distribuição de chaves. Esse TTP, né? Esse KDC, o que ele vai ter na. na no banco de dados dele, vamos dizer assim, é uma tabelinha. Com uma chave para cada participante. Então, a, na hélice, ele tem lá como consultar uma chave que é um KTA, por exemplo. KTA. Com Bob, ele tem uma chave, que vai ser um número lá binário e tal, mas que eu vou representar aqui por KTB. Aí pode ser que eu tenha o Carlos aqui, que vai ter o KTC. Desculpa que está meio. meio ruimzinha essa letra, por conta da. Da caneta que não está tão boa aqui. Né? K, t, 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 acho que foi. E toda vez que alguém entra nessa rede, em particular, onde a Alice e o Bob estão conversando, o que, esse, que esse, esse cara novo faz? Ele tem que ir lá no TTP, ou o TTP vai até ele, estabelece uma nova chave é, que vai servir apenas às comunicações entre. Esse participante novo e o TTP, o T, né? Vou chamar de T. E aí, o que, que acontece? Como é que, o, como é que ele interfere nessas comunicações é, entre os pares de participantes? Basicamente, o que ele vai fazer vai é o seguinte: olha, toda vez que alguém quiser se comunicar, algum par quiser se comunicar, ele vai gerar uma chave de sessão para esse par de comunicação. Então, basicamente, a hélice vai fazer um pedido. Ou seja, é, é solicitar comunicação AB. E aí o T, o Key Distribution Center, vai responder com a chave K. Que como é uma chave de sessão entre A e B, eu vou chamar de KAB. A B. Ele poderia fazer isso pessoalmente, mas eu quero fazer uma comunicação em rede. Né? Eu gostaria que apenas em um momento. No dia em que a hélice, por exemplo, entrou na empresa, ela se controlar com, com, com o T, né? Foi lá no, no na central de distribuição de chaves e estabeleceu o KTA, que é a chave de comunicação com o T. Então, o que ela vai fazer? Vai ser usar essa essa chave para se comunicar de forma segura com o T. Na verdade, o T que vai fazer essa comunicação, né? O T vai mandar é KTA. De K a B. Qualquer um que observe esse canal entre o A e o T não vai conseguir é, enxergar o que está passando ali no meio do caminho. É, não vai conseguir recuperar o K. E, além disso, uma vez que o A e o T compartilham essa chave de autenticação, eu posso combinar essa chave, desculpa simétrica, né? eu posso combinar esse processo de cifra com o um processo também de autenticação. Eu posso usar uma segunda chave de autenticação. Então, eu posso ter certeza da autenticidade entre as comunicações entre A e B e do sigilo das comunicações entre T e A. Desculpa, entre sigilo e autenticidade entre T e, B e A. E aí, uma vez que A recebe essa, esse pacote aqui, como ela também tem aqui o KTA, ela é capaz de descriptografar, recuperar o KAB e aí ela manda os pacotes para o B, criptografando com o KAB. Está embaixo ali de X. É... E aí tem um detalhe aqui que é o seguinte: ah tá, e o Bob, como é que ele vai descriptografar essa mensagem? Que ele recebeu bom de alguma forma essa, esse protocolo também vai ter que fazer levar até o Bob o K a B, mas isso também não é problema porque o T também consegue conversar com o B, então o T pode mandar o E K T B de Kab Que o Bob recebendo aqui vai ser capaz de descriptografar, porque ele tem aqui né, no lado dele é o, o KTB. Mesma história, né? quando ele entrou na empresa, ele foi lá conversar com o TTP, com o KDC, estabeleceu uma chave de comunicação que é o KTB, que está aqui na, na base de chaves do T, mas também é detido por B, e ele recupera o KAB, que vai permitir ele descriptografar essa mensagem. Como sempre, ele pode autenticar, Assim, você impede ataques de man-in-the-middle por conta dessa autenticação. É... E tem uma variante desse, desse protocolo, que é o seguinte, ah, em vez do T fazer uma segunda comunicação com B para mandar o KAB criptografado por meio do KTB, o T pode mandar esse pacote aqui direto para a hélice né então é, é... Esse, esse cara aqui ao invés dele ir para o Bob ele vai para hélice então o, o T manda também o E K T B K, A B e a hélice isso aqui não existe mais tá e a vantagem é que somente com uma comunicação, é, com a hélice, no caso, ele já resolve o problema. Por quê? Porque a hélice, quando mandar o, o X criptografado com KAB, ela vai mandar junto o KAB criptografado com KTB. Então é KTB de KAB. Para que, que ela está mandando isso aqui junto? Porque essa primeira coisa que o Bob vai fazer quando receber esse pacote vai ser descriptografar isso aqui para recuperar o KB, e aí com o KB ele consegue descriptografar isso aqui e recuperar o X. Parece um pouco com aquele keywrap, é, envelopamento né, de chave né, que, eu, que eu mencionei outro dia, aula passada, retrasada, só que nesse caso eu estou envelopando, eu só estou usando chave simétrica e eu estou envelopando uma chave que foi envelopada, na verdade, pelo TTP. Né? Não é, eu, eu, hélice, né? não tenho como recuperar o KB a partir do KTB. É... Esse é um exemplo de... de como um TTP pode ser utilizado para fazer distribuição de chave simétrica que sim é, é, do ponto de vista de praticidade, é, é, é bastante prático, tá? Por quê? Porque você elimina toda a necessidade de estabelecimento de pares de comunicação a partir do uso de um, de um único TTP. E, na verdade, a gente poderia até ter uma cadeia aí de, de TTPs aí é, que, entre si, se comunicassem, não vou entrar muito nesse mérito nesse momento, tá? Então... Esse é pelo menos um exemplo que eu queria mostrar para vocês antes de terminar o curso de gerenciamento de chaves em ambiente simétrico. tá? Mostrar, é, mostrar para vocês que existe sim solução para você distribuir chave simétrica sem nenhum recurso aqui de criptografia de chave pública. É, é, para muitas aplicações isso pode fazer é, sentido. É, e agora eu vou dar uma intuição sobre como é que saiu análogo a isso sair no ambiente de chave pública ah não antes de, antes de falar de chave pública só falar o, o poder e o risco de um TTP tá nesse caso aqui é, um dos problemas tá só para não, não ser injusto aí não, não deixar de falar essa informação um dos problemas aí é que esse TTP ele é todo poderoso em que sentido que ele é todo poderoso no sentido de que ele sabe todas as chaves de todas as comunicações estabelecidas entre todos os pares de usuários dessa rede. Ele, o T, está gerando essa, essa, essas chaves, né? E está transmitindo essas chaves criptografadas, naturalmente, mas está transmitindo essas chaves para todo mundo que vai usá-las depois para fazer suas comunicações seguras. Então se o TTP, por algum motivo, se torna malicioso, tá? E o um TTP ele pode se tornar malicioso porque ele foi é, é, capturado num ataque. Né? Então, assim, se o atacante, um atacante, de alguma forma, tem acesso a essas chaves aqui, ou ao histórico de chaves que foram geradas, ou monitore o que, que o TTP está fazendo, é, ele depois é capaz de comunicar, monitorar todas as comunicações entre os usuários dessa rede. É... E aí como é que funciona o, o análogo a esse ambiente para um o um mundo aí de chave pública, tá? No caso da chave pública, a gente viu que, é... que o problema não é um problema de confidencialidade. O problema mais crítico não é o problema da confidencialidade da da, das comunicações, mas o fato de alguém no meio do caminho é comprometer a integridade de uma de uma comunicação e se fazer passar por um outro, tá? Se ele é capaz de fazer um ataque ativo, isso pode acontecer. E aí, como que um TTP pode resolver isso? É, aliás, vamos dar um passo atrás. Como que eu resolveria isso da forma ingênua? Bom, toda vez que a Alice precisasse comunicar com B por meio de uma de uma de um, de um modelo aí de chave pública ele vai a, a eles vai pedir a chave pública do B como eu sei que as comunicações em, em canais inseguros é, é, são sujeitas a um ataque man-in-the-middle, ou seja, é, essa adulteração que faz com que o a, o a receba uma chave que não é do B, na verdade é a chave do atacante ela vai achar que é a chave do B a única forma de resolver, ingenuamente, né, de forma mais inicial, é a e B vão se encontrar e vão fazer essa troca de chaves. Isso é uma coisa que até hoje é, é, funciona. Eu já mencionei, eu acho, né, aquela ideia de você botar o fingerprint da tua chave pública no teu cartão de visita. E aí depois, quando você vai passar o arquivo com a chave pública, quem está recebendo pode tirar um hash no final das contas e comparar com o que está lá no seu cartão de visita e falar, bom, é realmente está batendo, né? como eu recebi esse cartão de visita em mãos do Rafael Machado, significa que essa chave pública que eu recebi por e-mail não foi alterada por ninguém, chegou aqui em íntegra. Então, isso é um caminho que até é usado muitas vezes na prática. É, mas, na prática, na prática mesmo, forçar com que cada par de potenciais é, canais de comunicação, usuários de uma comunicação, tenham que se encontrar para para fazer essa troca de chaves pública agora é, é, seria imprat impraticável. Né? É, como é que a gente resolve isso com o TTP? Bom, simples: basicamente, é, em vez do TTP atuar, Gerando essas chaves de comunicação de sessão, vamos dizer assim, entre os pares de A e B, ele vai ter que manter alguma coisa que é análoga a isso para um ambiente de chave pública. Na verdade, o que ele vai fazer é que ele vai, deixa eu, ele vai ter no seu banco de dados aqui não chaves de comunicação individuais com A e B, mas é, até porque ele não precisa mais guardar segredo desse, desse dessa chave que ela chave é pública, né? então ela pode trafegar em claro. O problema é o problema da autenticidade. Vou até atualizar aqui, tá? Chaves é, públicas. Então agora chaves públicas então agora o que ele vai guardar aqui são as chaves públicas dos né? Vou desenhar um pouquinho. Mas vou desenhar desse lado aqui. Então para o A ele vai guardar a chave pública de A. Do B ele vai guardar uma outra string de bits que é a chave pública do B. Do C ele vai guardar a chave pública do C. E assim por diante. E aí, como ele é confiável, eu caio naquele mesmo modelo, né? Bom, em vez de ir até o B e perguntar para o BB qual é a sua chave pública, e tem que fazer isso para cada um dos indivíduos com quais eu quero me comunicar, eu simplesmente vou perguntar para o TTP: TTP, qual é a chave pública do B? que eu vou fazer isso aqui: ó. eu vou fazer assim, ó. PU de B, está aqui um. Como se fosse uma pergunta. O TTP, qual é a chave pública do B. E aí o TTP vai lá na base dele. Consulta aqui o PU de B e retorna PU de B. Oh, o L, isso aqui é a chave pública do B. Pode usar ela aí para o que você queira fazer. Deixa eu apagar isso aqui também. Qual que é o problema aqui? Por que, que eu não posso mandar desse jeito? Bom. É... Assim como no caso anterior da chave simétrica, eu tive que criptografar isso aqui, cifrar, né? Porque esse canal aqui é público. Se eu quiser proteger, proteger essa chave pública aqui de um ataque, middle, man in the middle, desculpa, eu tenho que proteger a integridade dessa chave pública. Não vou cifrar porque eu não estou preocupado com confidencialidade. Mas eu vou é, proteger. Contra adulterações, vou proteger a autenticidade dessa comunicação. Eu não quero que, ao sair de T e chegar em A, a chave pública de B seja alterada, muito menos alterada para a chave pública de um potencial atacante. É... Como é que você resolve isso? Você manda junto com o PU de B, na verdade, só para. É... Ah, acho que, que botar o B. Você manda junto com o PU de B uma é, assinatura que é construída a partir da chave privada do TTP, tá? Então, o TTP assinando um par ordenado que vai ter B e PU de B. E é só para ficar visual aqui, eu vou mandar o B junto com o PU de B ou seja, a hélice recebe esse pacote do T. Confere, ah, beleza. O TTP mandou aqui. Realmente ele entendeu que eu queria a chave pública do B. Mandou essa chave pública aqui que eu supostamente é do B. Mas será que isso aqui está íntegro? Ou será que alguém aqui entrou no meio do caminho? Deixa eu pegar a chave pública do T e verificar essa assinatura. Ou seja, para isso, a, a, o A ele vai ter que conhecer qual é a chave pública do T. E é aquele mesmo modelo. Ou seja, em algum momento da vida, por exemplo, no dia que a Alice entrou na empresa, onde você tem essa, esse esquema rodando, ela foi lá no TTP e coletou a chave pública do T, do T e guardou lá no seu banco de chaves públicas é, confiáveis. Só que ela fez isso uma vez só e somente com um indivíduo. A partir daí, toda vez que ela tiver que falar com outra pessoa, ela vai direto no T. Aliás, nesse dia que ela pegou a chave pública dela, do T, ela deixou a chave pública dela também lá no banco de chaves do T. Então, eles trocaram chaves públicas, foi isso que aconteceu. que agora, em vez de ter que trocar a chave pública com todos os outros indivíduos da empresa, como todo mundo já trocou essas chaves públicas com o T e confiam no T, o T pode intermediar. Essas comunicações. Então, o básico é ela pegar a chave pública do T e usar essa chave pública para verificar se essa assinatura aqui de fato é assinatura legítima desse par aqui. Isso aqui é o que a gente chama de certificado digital. Isso aqui é o que a gente chama de autoridade. Autoridade. Certificador, não vou escrever tudo. Não. Autoridade certificadora. AC. Ah, o que é um certificado digital? É, é, de forma muito simples, certificado digital é uma associação entre uma chave pública de um indivíduo e a identidade desse indivíduo, onde essa associação é feita por uma parte, uma entidade confiável e como que ela é, é evidenciada por meio de uma assinatura digital. Quer dizer, eu, eu pego esse par, identidade, chave pública, assino. Quem assina é uma parte confiável. E a partir daí, quem confia em T, vai confiar que a chave pública de B é, é P -U B. Na prática, é, o que se faz é que o A nem pergunta para o T. Na verdade, o T. No dia em que ele conheceu o Bob, que eles se apresentaram, o, o próprio B já vai gerar essa string aqui, essa assinatura digital, vai mandar para o B. E aí, toda vez que o B receber uma demanda de comunicação, alguém perguntar, B, qual é a sua chave pública? ele, O próprio B já vai ter guardado lá na, no computador dele a chave pública. Então, ele manda a chave pública e manda a assinatura por T da chave pública. Quem recebe esse par, se confia no T, possui a chave pública do T, vai ser capaz de verificar a assinatura que T fez, ainda que quem enviou seja o B, né? O B que está enviando, mas ele está enviando uma coisa que foi gerada em algum momento anterior por. É pelo T pela parte confiável isso é exatamente o que acontece quando a gente faz uh, um certificado digital daqueles do da ICP Brasil que é o que a gente usa para ter validade jurídica em documentos é, acho o CNPJ para quem para quem é, tem CNPJ como é que funciona você vai fisicamente lá numa, numa salinha lá na no centro da cidade, por exemplo, no seu bairro. Hoje está bem capilarizado isso. Você, no caso é como se fosse o ar, né Você se identifica de todas as formas possíveis. Geralmente você leva três documentos diferentes. Você tira foto, assina, n processo de verificação para ter certeza de que realmente é o Rafael que está aqui. Afinal é alguém que eu não, não conheço, né? É um emprego, é um é um negócio isso. Né? Então isso assim, né? Essa coisa de autoridade certificadora é um business. Tá? Pessoas, empresas ganham dinheiro com isso. Mas elas têm que verificar quem está ali realmente é o Rafael. Na hora que elas têm certeza que é o Rafael, que que, elas, que, que a partir desse momento, o que, que se faz? Eles assinam a minha chave pública. O que, que significa, no, no caso da ICP Brasil, assinar a chave pública para quem já fez isso? Você ganha um, um tokenzinho criptográfico. Não é o que você pagou, né? mas você ganha um, um tokenzinho criptográfico. Dentro daquele token criptográfico, ali protegidíssimo, tem uma chave privada e uma chave pública correspondente que pode ser exportada. Essa chave pública é exportada e a autoridade certificadora vai usar a chave privada dela para assinar essa chave pública e me entrega essa, essa assinatura. Está aqui a sua chave pública assinada, que é o certificado digital. Obviamente, um, um certificado digital no mundo real tem um monte de. Protocolos adicionais de validade, de revogação, não vou entrar nesse mérito. Mas, concretamente, no momento em que a autoridade certificadora tem confiança de que eu sou o Rafael, eu vou pegar o meu token criptográfico, que eu acabei de comprar junto né, com o processo, ela vai pegar aquilo ali e vai assinar a chave pública daquele token. E aí, toda vez que eu for me apresentar e dizer, olha, está aqui a minha chave pública, junto com a chave pública, eu apresento o certificado digital, eu apresento a assinatura. Da autoridade certificadora. E aí, a autoridade certificadora, é, por hipótese, ela é confiável, e aí o cara vai olhar: ah, tá, beleza, estou verificando aqui a, a assinatura da, da sua autoridade certificadora, estou vendo que ela realmente assinou essa chave pública, então, é, essa é a chave pública do Rafael. O é... que, que é a última coisa que eu. Coisas que eu tenho que falar, assim, já que a gente está chegando aí às 10 horas e pelo menos esses protocolos básicos eu mostrei para vocês, né? que eu queria mostrar. Um para simétrica e outro para assimétrica. Ainda nesse mundo de, de certificação digital. Primeiro é que no mundo de certificação digital, geralmente essa chave pública aqui, Vai ser usada para assinar, não para criptografar coisas, como, como eu estou descrevendo aqui, como um caso mais, mais natural. Tá? Então é muito mais comum você estar tá usando o certificado digital para assinar no dia a dia do que para criptografar, embora você possa também, né? não, não possa não, mas a aplicação típica, quando eu estou falando de CP Brasil, é a assinatura digital. E a outra coisa que eu estou dando a entender, é que eu preciso de um único TTP que seja confiável por todo mundo que está na rede. E aí, se você pensa numa aplicação como essa que eu escrevi agora, que é em nível de Brasil, pensar, pô, eu vou ter um cara só sendo responsável por assinar todos os certificados de milhões de brasileiros e, e, e CNPJs que precisam ter certificados digitais. E aí, na verdade, a gente tem um conceito aí novo, que é o conceito de PKI, que é Public Key Infrastructure ou infraestrutura de chave pública. Tá? PKI public key infra, infrastructure. Que eu ou infraestrutura de chave pública. E aí esse esse, esse PKI é simplesmente uma estratégia para você não depender de um único é... De um único TTP, de uma única autoridade certificadora. Ou seja, se eu tiver uma única autoridade certificadora para a qual eu tenho que me dirigir fisicamente para gerar o meu certificado, isso certamente vai ser inviável um, se eu tenho uma aplicação em nível de um país. Né? Então, como é que eu faço na prática essa coisa funcionar? Na verdade, eu tenho. É, autoridades certificadoras espalhadas e, pelo Brasil inteiro, e na verdade, você tem aí até uma certa é, variedade, vamos dizer assim, de autoridades certificadoras. Você tem autoridade de registro, não vou entrar muito nesse detalhe, tá? mas vamos simplificar aqui um pouquinho. Tá? Então, você tem autoridades certificadoras no Rio, em São Paulo, no Acre, que seja, e aí. Só que obviamente não dá para eu confiar em todas essas autoridades certificadoras. Eu gostaria de confiar em apenas uma autoridade certificadora. É, e existe realmente essa autoridade certificadora raiz, inclusive se chama AC Raiz, no caso da IT, do ITI, né? da, da, da ICP Brasil, que é essa aplicação que eu estou de certa forma explicando aqui, né? E aí cria-se uma espécie de uma hierarquia. Onde você tem é, autoridades certificadoras de primeiro nível, segundo nível, até chegar lá na ponta, que é onde está no seu bairro, ou lá no centro do Rio, onde você vai gerar o seu certificado digital. E aí, como que eu vou ter confiança nesse cara aqui? Simplesmente porque esse cara aqui também tem um certificado digital emitido por esse cara aqui. E esse cara aqui tem o certificado digital emitido pelo cara acima que vai chegar até a Ser Raiz. E toda essa cadeia de certificados esse dando confiança nesse, dando confiança nesse, dando confiança nesse, ela entra junto no seu certificado digital. Então, quando você apresenta o seu certificado digital, na verdade você tem lá a sua chave pública, e aí você tem a assinatura da sua C Raiz sobre a sua chave pública. Mas você vai ter a assinatura de uma, uma C mais alta sobre a chave pública da C que assinou o seu certificado, e aí uma assinatura de uma C mais alta ainda sobre a chave pública da C que assinou o certificado, da que assinou o seu certificado, até chegar lá na sua C raiz, na chave pública, na assinatura da, da C raiz. E aí isso permite uma capilaridade. É, que transmite essa confiança daqui para baixo. É, eu, falei, eu usei como exemplo um exemplo que talvez seja mais familiar para vocês, mas essa estrutura de, de assinatura digital, de PKI, é usada em um monte de aplicações. Então, quando você. A gente não vai abrir o browser, né? não vai dar tempo, mas quando você visita lá um, um site na China e dá lá o cadeadinho fechado. É, lá para o HTTPS como certificado válido é porque existe uma estrutura de autoridades certificadoras que é reconhecida por uma associação, que não sei se vocês sabem, mas existe uma associação de browsers que dizem quais são os requisitos para uma PKI é, que vai ser reconhecida pelo, pelo Chrome, pelo, é, pelo Safari, etc., é, pelo Edge, né, etc., é, existem PKIs associadas ao processo de, de autorização de software. Né? Então, quando você tem lá um software que é reconhecido lá pelo Android como um software. É, bom, na, na, vamos lá, pelo pela App Store, né? como um software legítimo, né, de um desenvolvedor confiável, é porque, no final das contas, aquilo ali foi assinado dentro de um processo. Que é confiável, gerado e assinado dentro de um processo confiável, que, em última análise, usa esse tipo de ferramenta para funcionar. Então, é, é uma ferramenta aí bastante difundida para dar confiança na autenticidade de informações e de aplicações, tá? de uma forma geral. É, isso fecha para nós o essencial que eu queria falar para vocês sobre é, é, gerenciamento e distribuição de chaves. Tá? Eu falei pelo menos um pouquinho. Dei duas variantes de um protocolo de chave simétrica, duas variantes aí de chave pública, ou até mais, né? se a gente for discutir a questão de PKI. E fecha com um tema aí que é super é, é importante né? e, e útil na prática, que é esse tema de PKI e autoridades certificadoras, certificado digital. É, três para as dez, vou ficar aberto aí a dúvidas. Se alguém quiser fazer uma pergunta, fica à vontade. Bom, pessoal, se não, é, vou encerrando por aqui e a gente faz aquele combinado, tá? Segunda-feira. Eu, eu mando direitinho como é que eu vou fazer, se eu vou deixar o um Meet ali aberto para entrar só se alguém aparecer, se eu abro o Zoom mesmo, mas a princípio eu não vou preparar a aula, considero que eu fechei aqui hoje, e sendo ponto facultativo, eu não deveria nem dar nenhuma matéria de tópicos, nada novo, porque é, não é o não, pessoal não recomenda fazer isso em, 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 em dia de ponto facultativo. Evitar questionamentos posteriores, mas estou à disposição para conversar com vocês, tirar dúvida, trocar ideia, então é só, só aparecer lá onde a gente combinar na, na segunda-feira. No mais, eu considero que a matéria está, está encerrada e vou desejar então para todo mundo aí um, um excelente fim de semana, bons estudos aí para a nossa, nossa prova na semana que vem. Boa noite. Ah, esqueci de falar boa noite aí para o pessoal do, do YouTube. Pessoal, boa noite aí, vou interromper a, a, a transmissão ao vivo. Boa noite, pessoal.